Fala, galera, estamos aqui mais uma vez para uma caçada aqui com o Dr. Coronel. Fale, seu coronel. Boa tarde. Opa, tarde demais. Nós vamos para uma caçadinha aqui em Logres. Vou levar 45-70, né? Vou levar o arco novo que o pessoal quer ver uns abates com ele aí. Eu anteriormente até trouxe a muzzleloader aqui. E vou levar o 44. Já preparei o inventário porque na verdade eu tinha saído da casa ali e voltei. Como aqui em Logres é um mapa verde, então um chapéu e uma camisa verde, o resto B e C. E colocamos a vira-lata ali de lado. Olha a bicha ali, ó. Ó o coronel, qual que é o nome desse bicho, coronel? Meu cachorro é Skip. Ó, manda Skip parar aí. Pera aí que tá complicado. Opa, aí, Skip. Vira-lata sem vergonha, vem cá. Isso, bem, tá bom, baixa aí, vai. Tá bom. Isso é uma dupla de dois, viu, gente? É, a duelite surra o meu, pra ninguém. Era, mano. Ó, ótimo, hein? Que bonito. Aqui tá o arco novo, ó. O cabo é bruto. Olha, viu? Bota o bicho pra um lado e pro outro. Enfim, se fosse pra gente acertar o cachorro do coronel, tá menos de 20 metros, não acertaria ali. Ih, o Doc não concordou, não, coronel. É, não Ixi! gostou. Que arma é essa que tu tá levando, cabra? A side by side? Na side by side de 2K, né? É. Olha, vai, Ainda que por cima coisa. fica lado a lado, né? Então tá certo. E que mais? 308. É, o rifle, né? Olha. Isso é bom, coronel? É bom. E meu arco aqui, ó. Ah, é bom levar um arco de reforço. Eu tô achando o bicho é pequeno. Olha o monte de ferro que é esse negócio. Tá bom, vamos lá então. Vamos ver o que Logan nos reservas. Eu vou colocar você aqui na equipe, coronel. Eu também. Vamos iniciar um cronômetro aqui de meia hora de caçada. Meia hora de caçada, tá bom. Vamos zerar tudo aqui. Pronto. Zero, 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 zero. E vamos lá ver o que Logan nos apresenta. Vai pra lá ou pra cá? Coronel, eu vou seguir aqui a estrada e lá na floresta eu pego a esquerda. Eu vou caçar os coelhos. Se quiser caçar para a direita ou pela beira do rio e tal, eu não, a minha ideia é mais fazer uns abates com esse arco aqui mesmo. O pessoal tem Eu acho que perguntado bastante desse arco. Você comprou, coronel? não comprei ainda. Eu tenho muito arco, muita coisa para fazer. Se eu comprar, ele vai ficar parado e não me adianta. Entendi. Então, eu tava nessa mesma situação, inclusive me perguntaram tal, ele tal comprou, eu falei não, não comprei. Quando chegou o final do dia ontem eu comprei e aí eu fiz uma livezinha lá no em Whiteheim, abati um urso polar com ele, tive que dar duas flechadas, mas gostei. É uma arma bem bonita, entendeu? Toda sofisticada, o sistema de mira ali e tudo mais. O cara tem umas frescuras ali na hora de pegar as flechas, enfim. É um negócio bem ajeitado. E o barulho do disparo dele tá muito silencioso, galera. Então, se disser, Elite, eu compro o arco, não compro, bem. Eu não sou a melhor pessoa para falar de arco, mas eu recomendo. Ele é muito parecido em jogabilidade com o Snakebite, entendeu? Muito parecido, mas ele é um arco mais moderno. Sistema de rodando, a flecha, aquele negócio todo dele ali, ó. Ele tem uma barra estabilizadora na parte de baixo. Você pode ver no punho ali, ó. Do carinha ali, ó. Ele tem um cano, um ferro. Uma barra que estabiliza a flecha. Então sinaliza muito bom. Eu fiz poucos abates, poucos disparos com ele. Acertei os coelhos, acertei o urso. Errei umas flechadas na raposa lá no gelo. Porque ela tá um pouco longe, eu tentei acertar, mas a influência do vento ali tá grande na flecha. Então, tome algum cuidado quando vocês forem atirar, principalmente animais pequenos, animais menores, que tiver muito vento, né? Se estiver vendo muita folha caindo para aquele lado, aquela coisa toda. Aqui a nossa ideia é bater uns coelhos. Eu diminuí aqui a quantidade de objetos. A ideia é encontrar os coelhinhos parados e nós dar umas cacetadas neles ali. É isso. O coronel tá sempre conosco aqui nas caçadas, parceiro das lives e tudo mais aí.
Qual foi a sua expectativa, Coronel, quando você recebeu a notícia do lançamento do arco? O que você esperava do The Hunter nesse momento? Cara, é complicado porque eu até sou um pouco crítico quanto a lançar arma, lançar arco, o que for, né, acessório. Porque eu acho que tem muita... É interessante ter lançado em muitos itens, né? Mas ao mesmo passo que é interessante lançar em muitos itens, complica pra quem tá fazendo, né? Fica mais coisas pra fazer. E tem algumas coisinhas no jogo que eu acho que daria pra eles mexer, ao invés de lançar, mas... Mas uma coisa é certa, eles não, faz tempo que eles estão acertando em arma, né? Isso aí não dá pra negar. Os últimos lançamentos de arma foram todos bons, né? Não sei se você concorda. É, então, eu queria comentar isso, por isso que eu até te fiz a pergunta pra ver teu ponto de vista. Os arcos, cara, eu não sou um dos amantes dos arcos, tá? Então é até difícil mostrar pro pessoal uma coisa assim, mais mirabolante e tudo. Pra você ter ideia, eu tô fazendo a maioria dos arcos abatendo os coelhos. Eu achei muito tranquilo, eu gosto de caçar os coelhos, achei bastante produtivo. Por isso que eu tô vindo pros coelhos. Mas, os rifles me atraem muito. A gente tem 50 mil rifles, cópia de rifle não sei das quantas tem, cara. Mas eu gosto. Já em relação aos arcos, tem arco pra caramba. Eu acabei de completar os 1000 abates com os recurvos, com o composto. O Snake eu já tinha completado primeiro. Aí lançaram o Snake branco lá, eu tô tentando me acertar com ele, tô finalizando. E aí me lançam mais um. Enfim, pro pessoal que gosta de arco, tem bastante equipamento aí. Eu é que não me atrai tanto, então eu caço com qualquer arma do jogo, tá? Mas de me atrair, eu não gosto muito dessa proximidade. Por isso que eu tô mostrando a caça do coelho aqui com ele. Mas enfim, vamos esperar lançarem aquelas duas pistolas que já foi apresentada, já mostraram em competição, nos eventos lá, né? Aí agora é a vez da gente esperar lançar pro público aberto. Cara, é bem difícil de caçar esses bichos pequenos aqui. Mas vamos que vamos. O The Hunter tem trabalhado bastante, tem mostrado umas coisas legais. Tem apresentado bons resultados. Um dos problemas que a gente tem visto é muita instabilidade nos servidores. Eles melhorando isso já ajuda bastante a gente. Caramba. Eu espantei o coelho que lá não tinha condição de avistá-lo. E ele subiu pra ali. Ele vai estar no próximo morro. O negócio. Vamos lá. 22 minutos, não é isso? 2 minutos, é isso. E você, Coronel, gosta de caçar esses coelhos aqui? Coelhos caldo de algodão? Gosto. Mas dos pequenos, gosto bastante. É um animal que não é tão fácil, tem grande quantidade, mas precisa de uma certa atenção, né? É um desafio, galera. Eu coloquei o cenário no mínimo e o pessoal pode ver a altura que tá a grama, o tamanho que tá. Elite, dá de caçar isso no arco? Dá, galera. É a paciência, entendeu? Ah, eu mato muito coelho, você mata muito coelho. Cara, caçar os coelhinhos de 12, de 20 é uma experiência sem igual. Pra caçar de arco, você já precisa se dedicar um pouco mais, porque o problema do arco, eu repito, é a aproximação, não é o disparo. O disparo é bom de fazer, mas a aproximação é o que desgasta, é o que chama a atenção. Nossos colegas lá, o Marco do tradicional e o Tony, eles gostam bastante dessa arma. Eu já não gosto tanto, mas como eu disse pra vocês, eu caço com todos. E lá se foi o level 2 do arco. Lá está o coelho. Ele não morreu ainda. Olha lá, tá com a flecha enfincada. Morreu. Calma, deixa eu mostrar de novo pra vocês. É porque eu já vou chamar o cachorro. Vai lá, vira lá. Busca o bicho lá. Viu? Cachorrinho, ponto de exclamação. Ela aceitou o comando. Então, como eu disse pra vocês, dá de abater, entendeu? É questão de paciência.
Ó, coronel, 1,7 a 2 kg de novo o coelho. Boa sorte. Cara, esses coelhos têm feito uma raiva. Não sei se é aquele lá, ó. Calma aí. Olha o tanto que ele é ligeiro, ó. Só pra você saber onde que ele para, galera. Ó, ele parou, agacha. Viram que ele deitou? Ali, ó, e o cara com o pé correndo até lá, ele não vai correr de lá, tá? Vocês podem correr à vontade. Se ele estiver agachado. Só que muito provavelmente esse coelho aí não é o coelho de 1,7 a 2 kg, tá? Que a gente avistou ali. Então, se prepare. Ó, não é. Esse arco aqui é meia hora pra ele pegar a flecha, tá? Vocês não vão correndo ou deixar o bicho correr pra atacar vocês. Acho que pode ser aquele. Morreu. Vou Não vão. avisar. Ah, beleza. É bom você avisar. Valeu, filho. Cadê o vira-lata? Aperta o passo aí que tem outro ali pra você buscar já. Uma dica pro cachorro aí, vocês que estão usando, tá? O cachorro tá vindo, eu abati outro coelho. Se eu coletar aquele, ele larga o coelho lá onde ele tava e vem para aparecer na foto, tá? Ele E adora fotografia. ele gosta. Então é melhor vocês coletarem o animal que ele tava trazendo, ó. 20 segundos ferido, 15 metros. Tá morrido o bicho aí, ó. Ah, beleza, cachorro. Pega aquele outro lá, vai, vira lá. E, ó, não rejeita o comando. Vamos atrás daquele coelho que eu encontrei o rastro, galera. Vale a pena seguir aqueles animais. Muito dificilmente eles dão um animal grande, mas são os indicadores nossos pra gente pegar em competição, pegar alguma coisa. Você que tá procurando um animal grande, um coelho grande, deve seguir essas pistas. Não quer dizer que ele vai dar o maior peso. Ele Isso. pode ser o maior peso. Outro rastro, vocês viram, né? Eu peguei o rastro dele lá, avistei o coelho, vou garantir o que eu avistei, certo? Depois a gente volta aqui, ó. Saltando de 44 a 51 minutos, de 1,7 a 2 kg, e veio nessa direção, galera, ó. Tá vendo, ó? Aqui, aqui, fugindo. Por que que ele tá fugindo? Eu nem cacei aqui ainda. Ó, vira lá, tá atrás lá o cachorro. Tá. Esse deu 1,7, tá? 11 metros, 1.700. Já não é tão pequeno. Não, tá bom. Vamos tirar foto desse, não. Vamos achar o outro. O outro tá por essa região. 56 minutos. Ele passou várias vezes no mesmo lugar. Então, ó, 22 a 29 minutos vindo pra cá. Esse é o melhor indicador de tempo. Como vocês já perceberam, ele não vai facilitar, tá? Ele roda para um lado, roda para outro, por isso você tem que despertar. E quando o cachorro fica latindo aí, o que é? O meu não late, então nem Ah, eu esquenta. já aprendeu. O meu malesmo me diga quanto. Os caras falou: Elite, o teu cachorro late quando tem bicho perto. Eu falei: Meu, eu nunca tive essa experiência. Não sei se é por causa do tempo. Eu já comprei o cachorro já tem algum tempo, já fiz o level. Mas esse aqui vocês vão notar que ele não late. Ó, tem um coelho ali, galera. Ó. Na verdade temos dois coelhos. Um na esquerda. Vai, focaliza. Isso é o que nós estamos atrás. Olha lá, ó, de 1,8. Ah, coronel, um dos maiores, coronel. De 1,8 a 2 kg, de 1.880 a 2.000 pontos. Esse aí que fica aqui. Esses são os maiores. Eu vi a bunda de outro. Calma aí. Eu tô ficando é velho, né? Doido, eu vi. Ali, lá está. Ele andou já. Olha lá, ó. Aparece aí, filho da égua, pra eu mostrar pro povo. Olha lá. Olha lá. Tem dois juntos, coronel. Ele correu pra Ah, junto do só de outro. tiro só. O coronel tá muito enjoado. Ele tá achando que é uma gaiva aqui. Tá. Ali. Ó. Você caça, você escolhe os alvos, tá? Então, paramos o cachorro. Vamos garantir esses dois. Testar aqui a questão do silêncio do arco. Depois a gente vai lá e pega o maior. Não pode se aproximar muito, então tome uma. Devemos encontrar o outro que estava logo após ele. Cadê, cadê, cadê? Olha lá, ó. Pegamos os dois. Agora devemos encontrar o mais graúdo de todos.
E eu nem olhei bem onde que era o fio da água que tava. Eu só vi que ali, ó. Lá está o brilho dele ali, galera. Aqui eu não posso mais ficar mostrando por causa disso. Ali, ó. Coronel. Tá no chão. Peguei pelo menos todos. Vamos lá, vira-lata. Se manifeste. Igual o cara de idade, caçado de arco dá, galera. E vocês viram aqui que esse arco se mostra muito. Muito silencioso. Eu atirei num coelho, atirei no outro que estava do lado e foi muito tranquilo. Entendeu? Porque, ó, aqui já é um. Ele marcou até 1900, de 1897, tá? Eu não sei se era o maior. Se desapareceu o rastro ali, era o maior. Não era. O coronel tá atirando nos coelhos também, tá, gente? Aqui ele leva mais jeito pra coisa. Vamos lá, aqui vem o coelho, ó. Esse aqui já era grande, tá? 1897. Quero que ele venha aqui. O outro que eu focalizei era pequeno. Esse coelho vem aqui, ele dá 1900 pontos, galera. Muito provavelmente. Muito provavelmente. Façam suas apostas, galera. Certa vez um amigo me perguntou aqui se eu usava cheat porque eu matava bastante coelho. Esse é o pequeno. Ah, vá atrás do maior logo, seu. Eu falei, cara, ao invés de eu ficar enchendo o saco dos outros, eu vou lá no mapa e atiro nos bichos. Ele não gostou da resposta. Mas o que eu quero dizer para vocês é o seguinte, galera, à medida que vocês vão caçando, vocês vão se identificando com o animal, é uma consequência você fazer mais abate, entendeu? Então, assim, procurem fazer bons tiros, bons disparos, que seja com arco, com a marreta, com a 12, seja lá com o que é que seja. Acerte os animais, entendeu? É isso que te dá produtividade. O coronel tá caçando de 12, é muito mais tranquilo, ó. Se caçar de 12, faz um barulhinho, pouca coisa, mas o Faz cara uma caça alegria. os coelhos, nem se importa se atira de 12 do lado deles. Entendeu? Aqui, é esse que é a expectativa, coronel. Rompam os tambores. 2 quilos, ah, Maravilha, ei, parabéns. garoto. Acho que eu vou gravar live todo dia. Olha, Tá dando sorte. tem aqui um cachorro pra cá, um coelho pra lá. Se abaixa aí. Calma aí, que nós vamos ajeitar. Eu queria mostrar. Ah, é, o vira-lata colabora. Pense num cachorro que gosta de um retrato, coronel. É de praxe, olha lá, o pessoal vai poder conferir. Galera, só aqui se eu estivesse fazendo a média dos coelhos, já daria uma média bacana. Um coelho de 1900, um de 1800 e outro de 1700. Eu estaria com a média de 1880 pontos, assim, calculando por cima, tá? Então já seria uma média legal. Olha a hora que eu tô caçando. 10 horas, tá? 10 horas eu tô caçando com o cachorro. Ele te dá de levar o cachorro, ele espanta os bichos. Galera, ele espanta, dá um trabalho. Só que em contrapartida, você acerta o bicho igual eu tô acertando de arco. Eu não tô nem aí pra onde o bicho corre. Eu mando ele buscar, ele encontra e traz pra mim sem nenhuma dor de cabeça. Ainda aparece alguém que me pergunta, Elite, mas o cachorro faz só isso? Eu falei, é só isso. Você vai ter que caçar os bichos. Ele não caça pra você. Ele não, ainda não rastreia. Se bem que eu fizeram a. É pra lançar um aí que é pra castrear o animal preferido, né? Exatamente. Apresentaram já o vídeo do novo cão que vai ajudar nessa questão dos animais feridos. Cara, eu tô com o rastro de um coelho aqui muito perto, cara. Eles chegaram a falar que eram só feridos, no caso, ou não? Não, das habilidades desse cachorro, o que eu percebi é mais isso aí. Ele vai atender esse critério de você ferir o animal e ele vai atrás. Esse coelho tá pra cá, galera. Que você acha disso aí, Elite? Cara, eu costumo dizer que são ferramentas, né? Não adianta o cara comprar um rifle bonito, um arco bonito, uma 12 bonita, não sei o que, se ele não caçar. Porém, se você está caçando, você está explorando o jogo,
tudo é válido, cara. É uma arma que ele lança. Ah, mas foi repetida. Pô, é um desafio pra você completar os abates com essa arma. É bom quando uma arma compartilha habilidade com a outra, porque você já pega ela, você já tá acostumado a fazer o disparo. Já tem noção do tipo de abate que você consegue consolidar com essa arma. Então eu acho isso muito válido. São aspectos, entendeu? E no caso do arco aqui, a gente consegue aproveitar. Consegue aproveitar e vamos derrubar os bichos. Não vamos esquecer das caçadas. Acertei. Que vergonha! O bicho tava na mira, galera. Eu sinto muito lhe dizer, mas eu mirei bem na bunda daquele filho de uma égua ali. Ah, não pode xingar na porra da live. Foi mal aí. Vamos de novo. Segunda tentativa. Vocês estão vendo que ali tem um coelho, né? Olha lá, ó. Focalizou e tudo. Pronto. É só ir com mais jeito, coronel. Dá certo. Funciona. Funciona. E ó. Ele já morreu, que o vira-lata aceitou. Então é isso, galera. Vamos nos juntar. Dúvidas, etc, etc. A gente está aqui para apoiar, tá? Não vamos caçar para ninguém. Porém, todos são muito bem-vindos no mapa se quiser buscar uma aventura aqui no DR. As armas que estão disponíveis eu possuo. Então, se a pessoa quiser ver, quiser não sei o que, elite, essa arma. Então, falar da balística real é o forte do coronel e do Dino, entendeu? Mas falar da balística do The Hunter, nós já discute o assunto, já, entendeu? Eu já tenho uma boa noção, galera. Então escolha suas armas e tudo e vamos encarar. Tem hora que a gente faz alguns abates a mais, tem hora que já não dá tão certo. Mas meu estilo de caçada é bem simples. Eu tô correndo, achei a pista do animal, vou avaliar essa pista. Ó, é uma fêmea mula caminhando a 39 a 46 minutos. De 65 a 80 quilos. Não me interessa. Eu, nesse momento eu estou caçando de arco. Vou abater as oportunidades que eu tiver. Porém, a minha ideia é caçar de arco. Então eu vou insistir nos coelhos. Que eu estou caçando os coelhos de arco. Eu vim aqui para isso. Ó, tem raça aqui de um coelho. Aqui. 60 minutos. De 1.2 a 1.5 quilos caminhando. Como a gente pegou as merdas do coelho, não diz o rumo que ele saiu. Então o que, que a gente faz? Viemos daquela direção, eu sigo pra frente. E sempre de olho em tudo que se mexe. Todas essas pedras aqui, galera, toda essa região aqui de sobe e desce, é uma região de muita atividade dos coelhos. Ó. Inclusive, olha lá o rastro do coelho que a gente pegou. Então eu recomendo muito caçá-los aqui. Depois eu vou fazer uma caçada também lá em Setter Creeks de coelho. Daí a gente tenta mostrar pra vocês lá a questão dos mapas. Mas a ideia é simples, é só caçar os coelhos nas áreas abertas. Outro coelho que veio pra cá. Então se a área tiver campo, e eu não tenho jeito, eu sempre ando correndo, entendeu? Ando devagar e tudo, mas não tem jeito não. Se eu não tô vendo um animal por perto, eu corro. E aí vão somando as experiências, né? De uma caçada, mais outra, daqui a pouco você já vai acertar na maioria dos sítios, como diz os portugueses, dizem. Ó, tem um coelho lá naquela ponta. Ó lá, ó. Tá vendo? Se é massa, se é fêmea, não sei o que, não sei, mas a vantagem é diminuir o cenário. É essa daqui. Como que tá indo aí sua caçada, coronel? Nessa região. Coelho, achei dois coelhos e dois fazão. Olha. Pra cá um pouquinho mais ralinho de bicho. Né? Tá, deixa eu mostrar o mapa pro pessoal, né? Pro pessoal entender onde que a gente tá caçando. Aqui é logo eu saí na casa padrão, segui um pouco à esquerda da estrada, o coronel seguiu à direita da estrada. Tudo área de campo, então toda essa região tem bastante atividade de coelho e fazão e mula, entendeu? Porco você encontra pouco, poucos animais nessa região. Mas os coelhos e os fazão você acaba encontrando mais e bastante mula.
Eu tô caçando com ele, eu caço ele sempre nesses meios aqui. Aí o cara diz, Elite, eu fui lá e não achei, Elite. Eu falei, então, vai mais outra vez, entendeu? Eu às vezes também não encontro, mas quando eu dou uma volta para um lado, uma volta para outro, acaba encontrando algum. E de 12 eles caem muito bem, galera, tá? É uma dica. Ah, você tá caçando de ar, então. A gente caça ele com várias armas, mas de 12, de Plinkton. Plinkton eu teria atirado nesse coelho lá de onde eu avistei, tá? Então não tem essa necessidade da aproximação. E já que eu escolhi de arco, então, como eu vi que o coelho tá nessa região, ó, que eu marquei o ponto de lá, ele tava ali, naquele ponto. Então, verificamos aqui. Aqui na beira dessa estrada, no meio dessas pedras, que tem coelho, então. Ó, passou por aqui, vamos ver quanto tempo. Não, 40 minutos ali é muito. Mas tem coelho por aqui, das outras vezes tinha. E avistamos um lá de longe, então ele tem que estar por aqui. Eles fogem, galera, eles não vão tão longe não, tá? Não é igual a lebre do Ártico, que ela sobe uma montanha daquela e vai lá pro outro lado, não. É, aquela é meio ignorante, esses aqui não. Eles fogem sim, mas eles param perto ali, ó. Viu? Tem que estar atento, olhando para um lado, ó. Aí de repente apareceu o orelhudo e toma. Dei sorte, coronel. Caiu? Morreu. Mas aqui tem mais de um aqui. Tem muita atividade de coelho. Eu peguei o rastro de um que a gente estava lá. Esse aí já é outro. E tem mais rastro deles aqui, ó. Então é meio chato de caçar nessa região, mas fiquem atentos que você encontra. 10 metros, 1.3 kg. Morreu. Tem mais coelho aqui. Ó. 30 minutos. Esse outro rastro tá muito perto. 60 minutos. Não é isso. Fêmea de cauda branca caminhando naquela direção. Olha lá o coelho lá, galera. Eu tinha marcado o coelho. Olha lá onde ele tá. Agora eu marquei de novo e vamos lá bater. Manda a vira-lata parar. Para aí, deita aí, vai, deita. Aí, galera. Deu um trabalho para ela poder entender esse negócio do deita, galera. Mas agora tá funcionando até bem. Vai uns quantos level a tela? É, quando chegou nos 50. Aê, garoto. Nos 50 ela funciona até bem, ó. Esse cabo é uma ajeitada nessas flechas. Ó, o V aqui, ó, level máximo atingido, tá revigorado 200%. Ah, uma coisa, aí o povo pergunta, Elite, quantos de ração tu dá pra esse bicho? Eu digo, meu, a meu aqui não come ração não, entendeu? Eles têm que se virar na caçada. Porque a ideia de você sair jogando as coisinhas eu acho legal ali, mas é, de fato eu não uso esse negócio não, cara. Gosto de deixar o jogo um pouco mais parecido com a realidade ali e tudo, então... Ah, compra uma capa, compra não sei o que... Não, eu não quero ele perto de onde eu vou atirar, eu mando ele deitar e pronto. Eu caço raposa com ele. Ele faz umas raivas na raposa, porque a raposa é muito esperta. Então, se ele estiver longe de você, você mandou ele buscar um bicho, a raposa chamar, você vai ter problema. Mas se ele estiver do seu lado aqui andando junto e a raposa chamar, manda ele deitar, ele fica quietinho. Você pode atirar na raposa tranquilamente. Olha lá outro coelho, galera. Olha lá, olha lá. Brilhou, galera. Ah, é um coelho. É um coelho. Eu vou ficar focado nele que ele vai se mexer, galera. Olha lá, viu? Pareceu que era árvore, mas quando se mexe não é árvore, não. Foi sorte achar aqueles dois coelhinhos parados. Ontem nessa região eu encontrei um
quando eu tava me aproximando, o outro saiu do lado e parou perto dele. Então ficou os dois juntos. Eu tava caçando com outro arco, o Snake. Mas consegui derrubar pelo menos todo, né? É o que interessa. É bacana, é bacana, galera. Ó, coronel, de novo, rastro de um coelho de 1,7 a 2 kg, galera. Nós vamos abater esse bicho e a gente finaliza a live. Vamos abater esse bicho e a gente finaliza a live. Dois boa minutos. Sorte. Valeu, valeu. Cara, eu tô avistando um coelho lá naquelas bandas lá. Ó. Olha lá, opa. Olha lá. Só vi que ele se mexeu lá e parou. Daí eu vim. Cara, que caçada, coronel. Eu não tinha vindo mais. Eu fiz caçada em Redfit, nos patos, tudo, e não fiz caçada aqui, né? Pô, a caçadinha bem bacana. Pegamos animais grandes, encontramos rastreamento aqui muito bom. Ó, não pode correr muito, que o arco aqui é meio demorado ali, galera. Não é aquele. Se ele parar de mexer na porra dessas flechas aqui, nós manda o cachorro buscar as coisas. Vem cá, vira-lata. Vem, vem, vem. Eu vou dar a volta aqui que o coelho correu naquela direção. Eu não vou conseguir pegar aquele coelho lá de 2 kg, não, coronel. Ele deve demorar um pouco. Galera, só pra mostrar pra vocês como é que tem muito coelho, ó. Ó, tem um ali e tem outro lá, ó. Olhem a sombra. Não sei se vocês conseguem perceber no vídeo. Mas tem sombra de dois coelhos aí. Eu avistei um lá em cima do morro, lá. Você quer derrubar esse coelho, coronel, de 1,7 a 2? Olha lá, ó. Não, pode ir atrás, eu tô meio longe, né? Tá bom. Na dúvida, eu vou tentar pegar esse aqui. Ontem eu vim abater uns coelhos aqui, fugiu um, depois fugiu o outro. Eu tive de ir atrás pra poder abater, mas não consegui me aproximar pra poder flechá-los. E eu só derrubo de arco de pertinho, galera. Olha lá. Um disparo. Calma. Deixa eu mandar o cachorro pegar o outro. Quer se despedir aí, coronel? Dá um alô pro pessoal que tem assistido a gente. Eu quero te agradecer pela participação e a participação do pessoal que tem nos apoiado no canal, nas caçadas. Eu que agradeço. Um abraço pra todo mundo. Tempo do errante. Beleza. Tá. Então tá, é isso aí, galera. Como vocês viram, o cachorro aceitou. Ele vai buscar o outro coelho que eu tinha flechado lá em cima. E o segundo coelho eu não consegui flechar porque eu tava me aproximando e perdi o animal de vista. Mas é isso. Boa caçada pra vocês, tá? Um abraço aí. Se gostar, dê o like no canal. Aquele negócio todo. Fui.